Boa noite, meus amigos. Boa noite, minhas amigas. Sejam bem-vindas e bem-vindos a mais uma reunião do Centro Espírita de Mar Catarina, em conjunto com a USE, onde estamos promovendo o nosso mês espírita aqui de Bauru, juntamente com a celebração do aniversário de Mar Catarina. São 61 anos de história e agradecemos a todos vocês que, de uma maneira ou de outra, nos ajudaram a chegar até esses 61 anos aqui. Agradecemos também muito a USE pela parceria, e por ter permitido que a gente juntos conseguíssemos levar esse evento à frente. Estamos hoje com um grupo internacional, né? Nós estamos hoje com a Ditinha Calisto, que é de José Bonifácio, próximo de Ribeirão Preto. Estamos também com a Renata Fabiani, que hoje está lá em Uberaba, e eu aqui em Bauru. Espero que a gente esteja atingindo gente do Brasil todo também, como sempre. Graças a Deus por esse milagre da internet, né? Então, pessoal, eu queria chamar para a gente começar nosso trabalho de hoje a Renata, para que ela possa dar a boa noite dela e fazer a nossa prece de abertura enquanto a Ditinha se prepara para começar a palestra também. Boa noite, Renata. Boa noite, oi. Renata, está ouvindo? Está me ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Tive que pegar o celular, tá, é difícil, não é fácil. Renata, estamos no ar esperando o teu boa noite, Renata. Boa noite, mais uma vez, uma felicidade estar aqui. Gente, estou me adequando, que a questão da tecnologia é complicada, mas Deus vai nos ajudar, né, Osmar? Sempre, né, nós nunca ficamos desamparados, graças ao bom Deus. Com Renata, certeza. Eu gostaria de lhe pedir para você fazer... Amigos. Fazer a nossa prece de abertura, a prece, por favor. Né? Sim. Vamos elevar, então, o nosso pensamento a Deus, nosso Pai, Jesus, nosso Mestre. Agradecer por mais essa noite que nós estamos reunidos aqui em comemoração aos 61 anos dessa casa maravilhosa, que é o nosso CEIC, né? Centro Espírita Irmã Catarina. Agradecer essa oportunidade que o Espiritismo nos dá de iluminar nossa vida e estarmos abertos agora, eu peço, Pai, que abra todos os nossos canais para que nós possamos receber todos os ensinamentos que serão trazidos nessa noite pela nossa querida palestrante, Ditinha Calisto, a qual o nosso querido irmão agora vai fazer a devida apresentação. Que hoje seja mais uma noite iluminada. Que assim seja. Que assim seja. Obrigado, Renata. Então, meus amigos... Você poderia ação, então, da nossa querida palestrante de hoje? Oi? Então, meus amigos, sem mais delongas, eu queria apresentar para vocês a nossa queridíssima amiga Ditinha Calisto. A Ditinha é uma amiga da casa, a nossa irmã Catarina, há bastante tempo já, e já esteve aqui em Bauru fazendo palestra, tanto na nossa casa como em outros locais também, e é uma militante do espiritismo, não só como palestrante, mas também como dirigente de casas espíritas lá em sua cidade. Ditinha, para nós é uma alegria imensa estar com você aqui hoje. É uma data que realmente nós esperamos há muito tempo, essa oportunidade de poder ouvi-la aqui dentro da nossa casa. Felizmente existe a internet, né? Mas a gente gostaria mesmo que pudesse ser ao vivo, pessoalmente. Um dia nós faremos isso, se Deus quiser. Né? Então, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. E eu gostaria que você desse o seu boa noite para as nossas pessoas. Né? Boa noite, amigos do Irmã Catarina. Boa noite, amigos da cidade de Bauru, essa cidade que eu amo muito. Boa noite, internautas. Eu quero deixar aqui a minha emoção e a minha alegria de estar hoje falando com você. E eu peço a Jesus que possa me intuir, que eu consiga chegar ao teu coração e eu consiga passar para você toda a alegria, toda a emoção que me envolve neste momento, por estar falando no aniversário da casa em que eu
entrei, em que eu fui apresentada à doutrina espírita. Então, eu falava com o Osmar da minha dívida de gratidão com a irmã Catarina, com a dona Alice, que me abraçou, que me envolveu, que me apresentou o Consolador. Exatamente em um momento da minha vida em que eu estava necessitada de ser acolhida, de ser envolvida. Então, eu só tenho que agradecer ao Criador, agradecer ao Mestre Jesus por ter me dado esta oportunidade de mais uma vez estar falando a esta casa e passando toda essa emoção, essa alegria de estar comemorando estes 61 anos de existência desta casa, que coincidentemente também eu tenho 61 anos. Então é uma alegria e é uma casa maravilhosa, uma casa que realmente eu a coloco no quadro da Casa do Caminho, porque é uma casa que consola, é uma casa que instrui, que apresenta Jesus para os corações. É uma casa que tem um trabalho maravilhoso. Eu fiquei assim, feliz de ver o trabalho que esta casa ela apresenta à comunidade bauruense, né? Aos necessitados, um trabalho espiritual, um trabalho de consolo, das cestas, do envolvimento com esta comunidade. Então, eu só posso imaginar a alegria da dona Alice no plano espiritual, trabalhando com certeza, trabalhando muito, e eu tenho certeza que ela está feliz hoje pelos 61 anos desta casa. Então, obrigada, Osmar, obrigada a toda a direção da casa por ter me dado esta oportunidade de estar com você esta noite. Obrigada, Renata, pelas palavras de carinho. E quando você achar necessário, nós começamos a nossa reflexão. Vamos começar em instantes. Como você bem disse, Litinha, hoje, 13 de outubro, né, exatamente há 61 anos, foi quando foi assinada a ata de formação dessa casa, né, no dia 13 de outubro de 1959. Pela dona Alice, como você citou, e muitos outros abnegados irmãos que tanto trabalharam, né, para montar essa casa. É claro que o centro não começou nessa data, 13 de outubro. Todo e qualquer centro, ele sempre obedece a um planejamento da espiritualidade que demanda muito tempo, até que todas as condições, não é verdade? Até que todas as condições se encaixem para poder finalmente aparecer a figura física do centro. Até lá, muita coisa aconteceu. E a gente tem uma gratidão enorme pela espiritualidade e por todos os que vieram antes de nós, por todos que estão trabalhando conosco hoje, que estão fazendo esse trabalho tão maravilhoso em prol do Centro Espírita de Irmã Catarina, mas principalmente em prol dos mais necessitados. Todos nós sabemos que nós estamos passando uma fase difícil com esse assunto da pandemia e tem muita gente precisando mesmo de ajuda. E se as nossas casas virarem as costas, eu não sei como esse pessoal poderá sobreviver até. Né? Às vezes até uma condição de vida ou morte nós estamos passando hoje. Então, como todas as nossas reuniões, a gente sempre dá um recadinho em relação a esse negócio da caridade mesmo. E hoje, especialmente, eu pedi para uma das sucessoras da dona Alice, a Luciana, que hoje é a vice-presidente da casa, para dar um recado para todos nós sobre o assunto da beneficência. Vamos ver o vídeo da Luciana. Frank, por favor. Olá, amigos, comemorando os 61 anos de existência da nossa casinha, primeiramente eu gostaria de agradecer a todos a contribuição que de março até agora, outubro, conseguimos mais de 1.200 cestas básicas e assim atendendo as famílias que são cadastradas também com móveis, roupas, calçados. Toda ajuda foi muito importante durante esse período que nossa casa se encontra fechada fisicamente, pois espiritualmente os trabalhos continuam, as palestras, os atendimentos fraternos, online. De toda forma, estamos tentando ajudar aqueles que mais necessitam. Então, agradeço em nome da diretoria e também
Digo a todos que tudo isso vai passar e logo estaremos todos nós juntos comemorando e trabalhando em nome de Jesus. Obrigado a todos. Fiquem em paz. Viram o recado da Luciana? Viram como é importante a gente. Vocês duas, eu sei que não viram, mas nossos internautas viram o recado da Luciana e vocês viram como é importante a gente continuar trabalhando, a gente continuar ajudando. Vocês viram que nós conseguimos, graças à colaboração de cada um de vocês, entregar 1.200 cestas básicas. Não é pouco, gente. Parece? Não, é pouco. Tem muito mais gente do que isso precisando. Então, por favor, continuem colaborando. Se não for com o nosso centro, pode ser com uma igreja, com um templo, com onde vocês quiserem. Mas, por favor, não deixem de fazer a parte de cada um de vocês. Muito obrigado a todos pela ajuda, viu? Ditinha, eu sei que o pessoal não quer me ouvir falar, eles querem ouvir você falar. Qual é o nosso tema de hoje? O que queres que eu te faça? O que queres que eu faça? Interessante. Queres que eu te faça? Vamos começar? Vamos? Vai ter a Vamos. prece? Já foi feita a prece. Ah, já foi feita a Foi prece. feita, foi feita, foi feita, Ok. tá? Tá Tá bom? ok. Boa sorte, boa palestra, muito obrigado mais uma vez, viu? Eu que agradeço. Bom, meus amigos, eu já disse para você, né, da minha alegria de estar aqui nesta noite. E nesta noite, eu separei, eu preparei para você uma reflexão para que nós juntos possamos entrar neste clima de trazer Jesus para a nossa vida, respondendo às nossas expectativas. Então, é um convite de amor que eu lhe faço nesta noite. Nós temos passado tempos difíceis, desde não só com essa pandemia, eu acredito desde que nós ingressamos no planeta de provas e expiações, quando começamos a tomar, a receber, a participar, a fazer uso da nossa liberdade de escolha, acolher o fruto das nossas ações. O homem tem passado por dificuldades, tem tido contato com as dores e temos tido contato principalmente com as aflições. E são em todos os aspectos, na parte física, na parte psíquica, na parte espiritual. Essas dores que muitas das vezes elas são invisíveis aos nossos olhos humanos, que são as doenças da alma, pessoas que carregam mágoas profundas, vícios, que às vezes têm dificultado essa nossa evolução, este nosso processo de chegarmos a sermos espíritos puros. Eu gosto muito de trazer uma pergunta 1009 do Livro dos Espíritos, onde essa pergunta eu acho ela fundamental para nós. E, né, lá nós vamos encontrar vários mensageiros que deixam as suas mensagens. E nós temos lá um recadinho de Paulo, o apóstolo. E ele diz assim: que o objetivo da humanidade é gravitar em torno da divindade. E o que seria essa divindade? Seria a perfeição. Então, seriam as leis, é conseguir gravitar em torno das leis divinas. Então, até chegarmos a este patamar, a conseguirmos realmente gravitar para as leis divinas, para a perfeição, nós carregamos um passado de vivências, de desrespeito às leis. Então, isso vai trazendo marcas na nossa vida. Quantos de nós carregamos mágoas profundas, vícios, não só vícios com drogas lícitas e ilícitas, mas vícios morais e que vão, que resistem o nosso desejo de mudança, a nossa postura diante da vida.
quantas doenças do corpo, também como resultado desse desrespeito às leis. Então, que nós vamos carregando conosco, lesando o nosso corpo espiritual, o nosso perispírito. Então, essas doenças físicas, mentais, principalmente nessa época onde nós vimos um agravamento muito grande, nós vimos a dor chegar até a nossa casa, mas também foi um momento rico de ensinamentos, porque um pouco antes a gente se recorda, você se lembra, dos nossos irmãos do Oriente, em guerras já há milênios, né? Vivendo em cima de guerras, e essas pessoas, e quantos irmãos nossos saíam buscando os mares, em embarcações frágeis, com família, com criança, com idosos, e chegavam nas fronteiras dos países da Europa e de tantos outros, e às vezes encontravam as fronteiras fechadas, pessoas que não os queriam receber. E para nós, a gente vai percebendo que era uma visão que a gente tinha, que como se o universo tivesse fronteiras, que aquelas pessoas do lado de lá não eram irmãos, não eram o igual a nós. E com essa pandemia, no início, então, nós achávamos que essa doença iria ficar por lá, e aos poucos nós fomos compreendendo que a dor foi se aproximando de nós, a dor foi chegando, e a primeira coisa que ela mostrou, ela derrubou as barreiras. Então, nos fez sentir que a dor dos amigos, dos irmãos, lá de outros lugares, de outros continentes, era a mesma dor que nós começamos a sentir quando ela bateu as nossas portas. E aí mexeu com o nosso coração. Então, as pessoas começaram a se tornar um pouco mais solidárias. E uma das coisas mais importantes que a doutrina espírita pôde nos trazer, para mim principalmente, foi mostrar que somos almas imortais. Então o universo não tem barreiras e nós estamos neste processo de aprendizado para podermos gravitar rumo à perfeição, gravitar em torno do mestre, gravitar em torno da inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas. Então, com tudo isso, nós carregamos essas marcas e muitos irmãos chegam na casa espírita pedindo, às vezes, a cura para os seus sintomas, para essas dores da alma. E, às vezes, logo alguns conseguem uma melhora e voltam para suas casas e tudo continua da mesma forma, para mais tarde retornarem novamente. E a gente, todas as pessoas que procuram, nós temos um trabalho, assim como a irmã Catarina também tem, de assistência espiritual, e sempre que as pessoas chegam relatando as suas dores, as suas dificuldades, a primeira coisa que nós as aconselhamos é fazer o evangelho no lar. E a gente percebe, nós doamos livros, doamos o evangelho, ou seja, a pessoa não tem desculpa, nos prontificamos a ir até as casas fazer o evangelho também com elas. E quando se afastam e depois retornam, de 100 pessoas que retornam, nós indagamos, e aí, você continua fazendo o evangelho no lar? Ah, não, né, a gente acabou, a família não quis, a família foi, né, se dispersando, a gente não faz mais. Então, de 100, às vezes, 6 pessoas continuam fazendo o evangelho. Então, nós temos visto hoje a dor da alma num volume crescente, né, uma pandemia de depressão, uma pandemia no suicídio, onde a cada 40 segundos uma pessoa comete o suicídio. Então, como agir? Nós que temos o privilégio, e eu costumo dizer que nós somos os bandeirantes do codificador, dessa doutrina codificadora.
Nós estamos aí, essa doutrina é nova, com 160 anos, e nós temos o privilégio de ter contato com essa doutrina amorosa. Então, como agir? Como fazer com a nossa vida? Porque muitas das vezes essa dor também acomete a nós que estamos à frente da doutrina. Quem de nós nunca passou pela dor? Então, hoje eu quero falar ao seu coração. E eu vou começar dizendo uma história que era, tinha um sábio que ele andava por uma estrada tortuosa com seus discípulos. Eis que eles encontraram um homem piedoso que, joelhado, rogava a Deus que o ajudasse a retirar o seu carro do atoleiro. Então ele estava ali, né, todo envolvido, pedindo que Deus o ajudasse. E aí este sábio e os seus alunos olharam aquele devoto, se sensibilizaram daquela cena e prosseguiram o seu caminho. Mais alguns quilômetros, a cena se repetia. Agora outra pessoa, outro homem igualmente tinha o seu carro num atoleiro, num lodaçal, mas esse num comportamento diferente daquele homem piedoso. Ele esbravejava, ele reclamava, estava ali fazendo força, tentando com todo o seu empenho liberar o seu veículo. Aí, comovido, o sábio propôs ajudá-lo. E os alunos, todos ali, ajudaram, retiraram o carro e ele se foi feliz, continuando a sua viagem. Mas os aprendizes ficaram surpresos e indagaram ao mestre: Senhor, mas o primeiro homem, ele orava, ele era piedoso e nós não o ajudamos. Agora, esse segundo, que é rebelde, estava praguejando e recebeu o nosso apoio. Por quê? Nós não entendemos. E sem se perturbar, o nobre professor respondeu: aquele que orava, aguardava que Deus viesse fazer a parte que lhe competia. Já o outro, embora desesperado pela ignorância, ele se empenhava, ele fazia a parte dele e ele então mereceu o nosso auxílio. Então, diante desta fábula, eu lhe pergunto: e nós? Qual é o nosso comportamento nesses dias conturbados que nós passamos, nessas dificuldades? Às vezes, momentos de tristeza, de angústia, o que é que nós temos pedido aos céus, ao Mestre? E também, de que forma que nós temos aguardado as respostas dele? De que forma Jesus vai nos encontrar quando vier nos atender? Será que vai nos encontrar de uma forma resignada? Mas que tipo de resignação? Uma resignação passiva? Aquele que fica, ai, a vida é assim mesmo, né? Vou fazer o quê? E fica lá, choramingando? Ou numa resignação ativa, passando a dor, mas buscando tirar o seu carro? O seu carro, o seu espírito. Espírito, do atoleiro, que são os nossos vícios, as nossas emoções enganosas, essas perturbações. Ou vai nos encontrar revoltados, revoltados com Deus. Manuel Filomeno de Miranda, um grande trabalhador da causa, que continua trabalhando no plano espiritual, tem nos alertado, inclusive a nós espíritas, da dificuldade que é quando nós saímos daqui do plano material e chegamos no plano espiritual. Muitos de nós queremos cobrar os nossos bônus horas. Ai, mas eu dei tantas sopas, eu fiz tanto isso, fiz aquilo, dei tantas palestras, mas não aplicamos a nós mesmos.
Então, como é que nós vamos fazer esse pedido? Como é que nós vamos buscar esta ajuda do alto? E como é que ele vai nos encontrar? Como que Jesus vai nos encontrar? E aí eu vou trazer para a nossa reflexão um texto que é de Marcos, capítulo 10, 46. Que naquele tempo em que Jesus saiu de Jericó, ele, junto com seus discípulos e uma grande multidão, o seguia. Mas na beira da estrada tinha um cego de nome Bartimeu. Bartimeu, na realidade, não era nome, porque o Bar, em hebraico, significa filho. Então, este cego, Bartimeu, era filho de Timeu. Veja que o cego, então, era uma pessoa que não tinha, ninguém nem sabia o seu nome, sabia sua origem, que ele era filho de Timeu. E esse cego era mendigo e estava, então, pedindo esmolas. E ele, quando, né, percebe que vinha pelos passos, o alvoroço da multidão, porque imagine você por onde Jesus andava. As pessoas corriam, porque todos queriam libertar-se das suas dores, dos seus problemas, queriam tocar Jesus. E Bartimeu então pergunta para as pessoas: quem é que vem aí? E eles dizem: é Jesus, o Nazareno, que estava passando. E nesse momento, Bartimeu começa a gritar: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Mas as pessoas que estavam ao lado pediam que fizesse silêncio, porque não queriam que nada perturbasse aquele momento. Mas então, Bartimeu gritou mais alto ainda: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E o evangelista conta que naquele momento Jesus parou. No meio da multidão, Jesus parou e disse: traga-o até aqui. Aliás, chamai-o até aqui. E as pessoas correram e foram lá e chamaram Bartimeu e disseram para ele: coragem, levanta-te, Jesus te chama. E o cego então jogou o manto, deu um pulo e foi até Jesus. Chegando até Jesus, esse, o mestre, lhe perguntou: o que queres você que eu te faça? O cego então respondeu: que eu veja. Que eu veja. Jesus, analisando a situação, disse: vai, a tua fé te curou. E naquele mesmo instante, ele recuperou a sua vista e seguiu Jesus pelo caminho. Então, agora nós vamos fazer algumas reflexões. E eu te convido para refletir comigo. Quando se trata do Bartimeu, quem era Bartimeu? Um mendigo? Mas quem são os mendigos hoje? Se nós pudéssemos relatar esta passagem hoje, como é que nós contaríamos? Quem são os mendigos? São todos nós que já não reconhecemos mais a nossa capacidade, a nossa identidade. Já desconectamos de nós mesmos. Já não conhecemos mais a nossa beleza. Nos colocamos na vida esperando respostas, esperando a pela felicidade venha dos outros para nós. E a gente começa a se alimentar de migalhas,
de esmolas em resposta à piedade provocada pela essa nossa postura de vítima. E quando a gente se torna refém de uma situação que às vezes aparentemente não vai ter solução, é imutável aquela situação. Então, Bartimeu, ele representa a negação do poder pessoal, do afastamento de nós mesmos. É quando nós nos desconectamos como filhos do Criador, como pessoas que foram criadas por amor, pelo amor, capazes de chegar a gravitar em torno da divindade, que temos tudo o que necessitamos. Então, aquela situação de trauma, de ignorância, pode ter sido provocada, né, por dores ou por ignorância mesmo. Mas ele, naquele momento, ele gritou. Por que será que ele gritou? Gritou alto. E as pessoas mandavam ele se calar, mas ele gritava mais alto. Porque naquele momento ele sentia, na sua intimidade, que o momento era chegado, que era o momento do seu despertamento espiritual. E ele sabia que ele já estava amadurecido para isso, para que o seu coração já não queria mais depender de migalhas, das esmolas. Porque ele estava retomando a sua autoestima. Ele estava se redescobrindo como filho de Deus. E eu costumo dizer que este é o papel de muitos de nós quando nós nos ausentamos da casa paterna e somos como os filhos pródigos que saímos por aí gastando toda a nossa fortuna. Mas chega o momento em que começamos a nos alimentarmos da comida dos porcos. E a dor chega, ela bate. E aí a gente se recorda da casa do paterna. E a gente quer fazer esse caminho. É o amadurecimento, é o reconectar com o Criador. Então ele queria sentir agora que ele era igual a todos e que ele podia sim lutar pela sua felicidade, pela sua saúde. E ele sabia que o Mestre Nazareno, aquela presença divina, tinha condição de auxiliá-lo naquele momento. Então ele chama o mestre, chama duas vezes, até que o mestre manda que ele vá para lá, até a presença de Jesus. Mas aí, quando eu li esta passagem, me intrigava, porque eu falava assim: mas Jesus é todo amor, é toda bondade. Mandar que um cego, no meio de uma multidão, vá até ele? O que que custava para Jesus ir até o cego? Ele que tinha atitudes amorosas. Então, diante daquele monte de gente, das pessoas se apertando, se cutucando, todo mundo querendo estar perto, e ele chama Bartimeu. Olha que interessante. Naquele momento ele representa, Jesus representa a misericórdia divina, o amor do Pai que está disponível 24 horas para justos e injustos, para espíritas e não espíritas. Então, esse é um amor, uma disponibilidade incondicional, e ele vai atender a todas as súplicas honestas. Honestas. Então, Jesus não vai até Bartimeu, porque ele não se compadece do mendigo daquela maneira habitual, porque ele acreditava que aquele mendigo poderia, tinha que tomar as rédeas. Então, ele ordena que ele levante-se e ele vá ao seu encontro na multidão. Porque se Jesus fosse até ele, iria fortalecer aquele sentimento de incapacidade. Você já percebeu quando uma pessoa
começa a gostar até da doença que ela tem. E ela gosta de ser coitada. Ela gosta de ser, de ficar recebendo aquelas migalhas, ela passa a ficar dependente e ela esquece da sua capacidade. Então, se Jesus fosse lá, ele iria intensificar a incapacidade de Bartimeu. Então, ele não o trata mais como mendigo, como se ele fosse um necessitado eterno. Ele ordena que ele caminhe. Por quê? Para mostrar que nós queremos aquela mudança, que nós queremos buscar, assim como no Evangelho fala, bata a porta, peça o que você quer que vai ser lhe dado. Então, isso depende de uma ação, bater a porta. Então, era isso que Jesus queria. E aí o evangelista narra que ele lançou de si uma capa. Interessante, né? Eu acho que é só Marcos que lá narra isso. Porque naquela época, os mendigos, eles carregavam uma capa, que era como uma autorização a pedir esmolas. Então, e Bartimeu tinha aquela capa. E ele sabia tanto que era o seu momento, que ele joga a capa. Ele não precisava mais daquela capa. Então ele toma a iniciativa e vai buscar Jesus. Então a capa, ela representa as máscaras que nós usamos. As máscaras que nós nos escondemos, a nossa verdadeira identidade, aquilo que realmente nós somos. Porque eu costumo dizer que aqui em José Bonifácio, né, quando nós vamos para a casa espírita, a gente veste a capa de bonzinho, de espírita, e a gente chega na casa, a gente beija todo mundo, fala baixinho, abraça, ai, querido, ai, querido. Mas quando a gente sai da casa, a gente pendura de novo a nossa capa, a capa de bonzinho, e a gente chega em casa, muitas das vezes, mostrando os dentes, mostrando, ou nem precisa chegar em casa, no trânsito a gente já mostra quem nós somos. Então nós carregamos essa capa de bonzinho, de coisas que não somos, daquilo que não alcançamos ainda. Então, ele levanta, e naquele momento, e ele se mostra como ele é. É isso, como se ele abrisse o peito e falasse: olha, Jesus, esse sou eu, e eu sei que você pode me ajudar. Eu não quero mais ser o que eu sou hoje. Então, aquele, ele vai em busca daquele que disse que era o caminho, a verdade e a vida. Então, ele sabia, ele queria conhecer essas verdades. Por isso que ele queria se aproximar daquele Jesus que simbolizava toda aquela personalidade, não aquele homem que na religião precisa ser adorado, precisa ser reverenciado, não, mas aquele mestre que é o arquétipo do amor, ele que representava todas as virtudes divinas, aquele que dizia: eu e o Pai somos um. E eu sou o caminho, vinde a mim, vós que sofreis, que eu vos aliviarei. Ele que encaminhou, ele que enviou o Consolador para a nossa vida, que veio consolar a nossa dor, porque ele sabia que nós estaríamos hoje, neste século, desde o século XVIII, século XIX, século XX, vivendo um momento crucial da comida dos pobres, e o Consolador chega. Então, quando Bartimeu procura esse pedagogo, conhecedor profundo da alma humana, e aí então Jesus pergunta-lhe:
o que você quer que eu te faça? É estranha essa pergunta, porque eu fico imaginando, você perguntar para um cego o que você quer que eu faça? É óbvio que o cego quer ver, o aleijado, o coxo quer andar. Mas não é sempre assim, porque às vezes as pessoas, como eu disse há pouco, se acostumam com aquela vida, com aquela vida pequena, aquela vida regrada, aquela vida que não nos oferece nada, e ele se acostuma com aquela vida e ele não quer mudar. Eu me recordo, nós temos um trabalho espiritual na casa e uma vez por ano nós recebemos uns amigos de Teresina, do Piauí. Eles fazem as cirurgias espirituais, inclusive foi várias vezes aí a Bauru também realizar essas cirurgias. E uma vez eu me recordo que nós recebemos uma pessoa, né, durante a cirurgia que estava com câncer de pulmão. E logo que passa pela cirurgia, vem as orientações, então a gente, né, por ordem, por orientação dos mentores do grupo, pede que a pessoa não fume, não ingira nenhuma bebida alcoólica, não mantenha relações sexuais, não coma carne, faça o evangelho, a sua prece. E essa mulher saiu então da câmara da cirurgia, lá do espaço, e ela recebendo as orientações, fomos falar para ela: olha, você não pode fumar. Ela falou: o quê? 3 dias? Eu não fico nenhum dia. Então, ó, para mim não serve. Então, aí eu te pergunto: será que Jesus estava errado em perguntar o que que é que nós queremos mesmo? Será que nós queremos apenas curar os sintomas? Porque nós que conhecemos o Consolador, nós já sabemos que não adianta a cura dos sintomas, que nós precisamos curar em nós aquilo que originou aqueles sintomas, que a cura está dentro da nossa alma. Então, quando Jesus fala: o que você quer que eu te faça? Certamente, Jesus sabia de tudo o que tinha para oferecer. Ele tinha o leque de tudo, o cardápio de tudo que ele tinha para oferecer. Mas precisava, tornava-se essencial que o necessitado se pusesse, se colocasse na condição de receber a cura. Então, é como se Jesus falasse: olha, dentro de tudo isso que eu tenho aqui para te ofertar, o que é que você quer? E aí, o filho de Timeu, tocado em sua alma, já por sabedoria, por maturidade, ele respondeu: Senhor, que eu veja. Ora, é interessante essa resposta também, porque naquele momento as vistas de Bartimeu abrem-se por ordem de Jesus, e que afirma ele que a fé dele havia salvado, ou melhor, o seu amadurecimento o havia libertado. A cegueira já não tinha mais papel na vida daquele homem. Então, é preciso que a gente compreenda a resposta de Bartimeu, porque aquilo que Jesus fez é o socorro divino que Deus oferece a todas as criaturas incondicionais. Então, a pobres, ricos, a todos que buscar verdadeiramente o socorro vai ser oferecido. Mas é preciso entender a diferença de ver e de enxergar. Porque quando a gente fala eu quero enxergar, imagine você está com os olhos fechados e você abre, pronto, estou enxergando. Você não faz uma avaliação profunda. Mas quando falamos ver, é algo profundo, é algo detalhado. E tem um que de Saint-Exupéry que ele diz assim, que a gente só vê com os olhos do coração, com os olhos da alma.
Então, esta pergunta que Jesus faz e que ele responde que ele queria ver naquele momento, ele estava pronto para enxergar a causa que o levara até aquilo ali, porque ele já não queria mais aquela vida. Ele queria ver agora quais os caminhos que Jesus tinha para lhe oferecer, qual o caminho que as suas pernas haveriam de trilhar para que ele pudesse conseguir gravitar, caminhar para gravitar para a divindade. Então, ele queria conhecer os roteiros de luz que Jesus tinha para oferecer, para indicar, porque ele não queria mais aquela vida de mendigo, ele queria recuperar a sua autoestima. Ele queria se reconectar consigo mesmo, saber do seu valor, saber que somos filhos de Deus. Ele queria resgatar a sua confiança, a sua dignidade, a eficácia pela busca da felicidade. Ele queria agora caminhar. Então, ele queria ler na história da vida dele quais as lições que o afastaram, que o levaram àquela cegueira, para que ele pudesse agora, novamente, ignorar esses caminhos e buscar o caminho da salvação. E é por isso que Jesus disse a ele: a tua fé te salvou, o seu amadurecimento já te libertou, e você pode caminhar. E relata o evangelista que ele seguiu Jesus. Então, meus amores, né, continuando com essa lição, o que nós responderíamos? Porque todas as vezes em que nós buscarmos nas nossas preces, quando a dor bate à nossa porta, bate na nossa casa, no nosso, com o nosso familiar, com o nosso ente querido, e a gente vai fazer as nossas rogativas: Jesus, o meu casamento, Jesus, o meu filho, Jesus, a minha vida financeira. Se nós atentarmos, colocarmos o ouvido bem, bem no silêncio da alma, Jesus vai nos perguntar: mas o que você quer realmente que eu te faça? Você está pronto para receber? Você quer cuidar? Você quer curar a causa da doença? Porque nós sabemos que o processo da doença é uma somatização e também uma drenagem perispiritual. Então, a gente vai somatizando doenças com os nossos comportamentos, com a nossa, as nossas escolhas equivocadas, distantes das leis divinas. E depois nós vamos drenar todo esse equívoco, toda essa energia, ela vai ser drenada através do nosso perispírito, que vai refletir no nosso corpo físico. Então, qual é a causa? Se nós que conhecemos o codificador, se nós perguntarmos intimamente, com o coração, nós vamos saber a causa das nossas dores, das nossas dificuldades. Se nós perguntarmos para Jesus, porque sempre quando a pergunta for sincera, o benfeitor vai nos atender, vai nos responder. Então é por isso que Paulo, na sua carta aos Efésios, no capítulo 5, 14, ele dizia: desperta, ó tu que dormes, levanta-te dentre os mortos, porque Cristo te iluminará. Então, é o momento nosso hoje de despertar para o amor, para o crescimento, para dizer não aos vícios que a gente já carregou em tantas encarnações e que tem nos distanciado dessa gravitação em torno da divindade. Então, meus amores, quando nós formos pedir para Deus as nossas preces, estejamos convictos, porque ele vai nos perguntar: o que você quer que eu te faça? Então, nós queremos realmente saber? Estamos preparados para a mudança?
igual àquela mulher que não queria passar um dia sem fumar? Será que nós também vamos responder, eu não quero passar um dia sem me melindrar, sem fazer comentários da vida alheia, em escolhas que apenas visem o meu egoísmo, o meu orgulho disfarçado, porque o egoísta, às vezes, coloca a máscara, a capa, daquele que está sendo previdente com a situação. Ah, eu sou criterioso, eu não ajudo as pessoas porque eu gosto de fazer uma análise. Essas 1.200 cestas que a irmã Catarina distribuiu foram com mãos abençoadas que abriram seu coração contra o orgulho, contra o egoísmo. Então, será que nós queremos ver realmente? Somos capazes de ver os nossos pontos fracos? Será que temos coragem de pedir para os nossos benfeitores mostrar o papel que as pessoas desempenham em nossa vida? Daquelas que nos causam problema mesmo, daquelas que espetam a gente, assim, ó, porque elas têm um papel na nossa vida. É uma resposta, é um momento de colheita. E será que eu estou disposto a saber disso? Então é isso que Jesus vai nos perguntar. Então o maior milagre do evangelho é provocar esta mudança enquanto é hoje. Enquanto é hoje, meus amores, aproveite. Aproveite o contato com o Consolador, com essa doutrina que é tão esclarecedora, porque Jesus disse: eu quero que vocês tenham vida, mas vida em abundância, não uma vida de mendicância. E quando eu falo mendicância, você me compreendeu, na mendicância moral, espiritual, porque existem muitos mendigos materiais que não têm o que se alimentar, mas têm, não são mendigos espirituais, carregam uma força, carrega uma alegria na sua vida. Então é preciso que a gente consiga ir se desvencilhando desses desvios, desses vícios. Tem uma mensagem linda da vida do Chico, uma passagem que dizia que Jesus estava na casa da prece, já ia alta madrugada, quando terminou, estava terminando os trabalhos da noite, para um carro importado em frente ao centro, e desceu um homem muito distinto, de terno, e este homem chega procurando e fala, né, chegou até o nosso Chico e falou: o senhor é o Chico Xavier? E ele, muito com aquela humildade, quem conheceu o Chico sabe, né? Ele: sim, meu filho, sou eu mesmo. E ele fala: eu vim buscar, eu quero uma carta do meu filho que morreu. Aí o Chico diz para ele: olha, meu irmão, isso é muito difícil, porque eu só atendo as chamadas de lá para cá. Então, eu não, né, não posso, eu só recebo, eu não sou eu que chamo. E nesse momento, o empresário, rico empresário, orgulhoso, enfiou a mão no bolso do paletó, tirou um talão de cheques e perguntou para Chico: senhor não me entendeu. Quanto custa uma mensagem do meu filho que morreu? E conta-se que naquele momento, Emmanuel assumiu o comando. E pela mediunidade exuberante do Chico, ele disse: meu irmão, o senhor está equivocado. O seu primeiro filho morreu porque você viciou ele, dando todas as facilidades, nunca o ensinou o valor, o amor ao trabalho, não o educou para administrar os seus bens. E ele suicidou-se em cima de uma motocicleta. E então, o senhor, não contente, viciou o seu segundo filho e agora está movendo um processo contra o motorista do caminhão, mesmo sabendo que a culpa do acidente
fora do seu filho que estava embriagado pelo excesso de dinheiro, de facilidades que você colocou na mão dele. E você não foi capaz de educá-lo. E agora você chega aqui achando que o seu dinheiro pode comprar tudo e querendo novamente viciar os corações amigos com o seu dinheiro. Saiba que isso aqui não vai ser possível. O homem vira as costas e sai com seu carro importado em alta velocidade. Então, meus amores, este pai tinha todos os recursos para educar o seu filho. Por conta do mau uso desses recursos, ele falhou na sua missão de pai. E ele acabou sendo responsável pela morte dos dois filhos. Então, se esse pai talvez tivesse perguntado, né? Mestre, me ajude a ver uma forma de eu educar os meus filhos para o amor, para a afeição verdadeira. Será que ele não estaria, talvez, hoje com esses filhos o ajudando, vivos, encarnados? Então, nós não pedimos as coisas que são necessárias. O Evangelho nos diz que tudo que nós pedimos vai nos ser dado. Tudo que pedirmos com sinceridade vai nos ser ofertado. E tem até uma passagem no Evangelho que diz: qual pai que o filho peça um pedaço de pão vai lhe oferecer uma serpente? E imagine Deus, que é todo poder, toda bondade, toda justiça. Você acha mesmo que ele nos daria uma serpente? Mas então, Ditinha, por que é que eu não tenho tudo que eu peço para Deus? Porque tem uma diferença aí, meus amores. Porque Deus sabe o que é pão e o que é serpente. E nós não. Nós muitas das vezes brigamos pela serpente, achando que é o pão. E como ele é justo, misericordioso, ele não dá a serpente na nossa vida. Quantas vezes eu me lembro, principalmente na juventude, na mocidade, a gente queria tanta coisa, né? E a gente pedia, e aí dava tudo errado. Mas passava um tempo, a gente falava assim: nossa, ainda bem que aquilo não deu certo. Olha só do que eu me livrei. Então é por isso, porque a gente não sabe diferenciar o pão da serpente. Então é preciso que a gente comece a analisar, a confiar neste Deus misericordioso, porque senão nós vamos ficar brigando com a divindade e vamos ficar nos alimentando da comida dos porcos. Mas você vai me perguntar: Ditinha, como eu faço então? Tem algum plano infalível, alguma coisa que eu possa fazer para começar a mudar hoje, a fazer um novo percurso na minha vida? E eu me lembro de uma passagem do livro Paulo Estevão, eu acho que é no capítulo 5. Quem não leu esse livro deve ler, porque ele é maravilhoso, ele é maravilhoso. E ele é um momento em que Saulo estava, já tinha ido para o deserto, já estava tentando mostrar para as pessoas que o verdadeiro Cristo, o verdadeiro Messias, o verdadeiro Deus de amor, mas ele estava cansado por ser rechaçado pela própria família, pelos amigos. E ele, então, no momento de tristeza, de angústia, e ele pede aos céus que enviasse para ele um momento de consolo, que enviasse algo que pudesse restaurar a sua confiança. E naquele momento,
ele recebe a presença espiritual da sua ex-noiva Abigail e de seu irmão Estevão, que chegam para ele. E Saulo, naquela hora, ele tocado de emoção, e ele vê Abigail, né? Ele é transportado, é uma visão espiritual. Ele vê a sua noiva e ele se recorda que ele poderia ter tido uma vida feliz, e ele se recorda dos gestos, do que ele havia feito, encomendando o apedrejamento de Estevão, que era o seu cunhado. E ele, então, num misto de saudade, de vontade de pedir perdão para Estevão, Abigail repreende. E ela diz, né, Saulo, Saulo, você é o vaso escolhido. Ânimo! Todas essas pessoas que estão com sede, com necessidade de conhecer Jesus, são nossos filhos. Levanta-se! Aí ela então o coraja e ela passa para ele um plano infalível naquela tarefa que ele estava se propondo de ser este. De levar essa mensagem, este bandeirante do cristianismo que foi Paulo. E ele indaga, né? Mas sim, como que eu vou fazer para adquirir a compreensão perfeita dos desígnios de Deus? Como que eu vou saber o que o Cristo espera de mim, Abigail? E ela lhe responde dá a primeira resposta do seu plano. Ama. Sim, ama. Porque quem ama enxerga mais longe. Quem ama enxerga com os olhos do coração e é capaz de ver as sementes do fruto. Tem uma lenda hindu que diz que qualquer pessoa pode abrir um fruto e contar quantas sementes tem naquele fruto. Mas somente quem ama é capaz de pegar uma semente e contar quantos frutos há nela. Então é assim o amor do Cristo por nós. Ele olha por nós e ele sabe de todos os frutos que nós somos capazes de dar. Porque ele não olha os nossos defeitos, ele olha as nossas possibilidades. Ele sabe que você é capaz. Então o amar. Quando ela recomenda ame, é para que amemos a tudo à nossa frente, aos animais, aos amigos, amemos a todos, amemos a vida, a oportunidade dessa encarnação. E é isto que vai ser o diferencial na nossa vida. E aí, Saulo, sim, eu me lembro que Jesus disse para amar. Mas amar até os inimigos, mas isso é muito difícil. Como fazer a alma para alcançar esta expressão de amor? Como fazer isso? Como, né, uma expressão, quanto de esforço, como fazer? E ela dá a segunda resposta: trabalhe. Sim, trabalhe. É necessário abafar o nosso ego para que o self, para que o espírito venha à tona. Esse espírito, essa criação divina, maravilhosa, que é você. Então, a gente, quantas encarnações nós levamos para adquirir os vícios que nós temos? E você acha que em 10, 15 anos a gente vai conseguir nos libertar disso? Você está enganado. São muitas as encarnações que teremos ainda, mas é preciso começar. Eu vejo que na casa espírita, às vezes, alguns irmãos chegam lá, né? E eu costumo brincar que as pessoas entram na fila tudo PCC, igual eu, né? Tudo PCC. A gente toma um passe e já quer sair aí, Madre Teresa, Dona Alice, do Irmã Catarina, quer sair Chico Xavier, né? Mas não é assim. O passe é maravilhoso, mas ele é um tratamento, mas requer mudança interior. Ele requer que a gente busque essa transformação espiritual, eliminando as causas.
Então é isso que ela falava para ele: trabalhe, trabalhe incansavelmente para recuperar o equilíbrio, a energia de buscar conquistar as virtudes. É fazer este caminho de volta para casa paterna. É deixar de comer a comida dos porcos, sim, porque às vezes nós estamos com a mesa farta de comida material, mas estamos vivendo chafurdados na comida dos porcos, moralmente. As quantas vezes damos a nossa vida em troca de momentos, de sensações materiais, perdemos uma encarnação. Quantas encarnações, eu indagava ontem no meu evangelho, quantas encarnações eu devo ter perdido? E hoje é a minha pressa de querer aproveitar o tempo, mas é necessário trabalhar, trabalhar, trabalhar. Eu e o Pai trabalhamos, não tem dia, não tem hora, dizia Jesus, o Pai trabalha sem cessar. E aí, nós vamos nos recordar da lagarta. Aquela lagarta que caminha, que come, depois ela fica presa num casulo durante tanto tempo. Somente depois ela adquire asas e vai voar como uma borboleta. Então é necessário o trabalho. Mas, veja, as duas lições, o primeiro o amor, depois o trabalho. Mas Saulo então pergunta. Ele já estava prevendo, né, esse caminho de aprender a amar, de ter que trabalhar, que as dificuldades chegariam, e como que ele iria vencer o desânimo, porque a gente se desanima. Quando a gente se propõe, não, agora eu não vou ser mais egoísta, eu vou ser bondoso, a gente consegue, às vezes, 1 hora, 2 horas, depois já desanima. É igual regime, né? A gente começa toda segunda-feira. Ainda mais nessa pandemia, a gente ganhou aí um monte, eu ganhei um monte de quilo e eu não estou conseguindo, porque a gente desanima. Então é isso que Paulo falou, né? E aí, como vou vencer o desânimo? E veio a terceira lição: espera. É necessário esperar. Se foi por tanto tempo para adquirir o vício, agora espera, trabalha, burila. É necessário pegar a marreta e debridar essas pedras que estão incrustadas no nosso espírito, no nosso coração. É preciso cavucar, encontrar para aquela semente poder nascer, dar frutos. E tem uma passagem linda em Eclesiastes, capítulo 3, versículo 1, que lhe diz assim: há tempo, tudo tem o seu tempo determinado. E há tempo para todo propósito debaixo do céu. Então, meus amores, o Deus, a nossa inteligência suprema, o nosso Pai, vai nos oferecendo as oportunidades para a gente poder ir adquirindo energias, forças, lutas para adquirir as asas do conhecimento e as asas da moralidade. Então, se faz, se nós queremos a cura mesmo das causas e não apenas dos sintomas, nós precisamos abrir, expandir a nossa consciência para o amor, para o trabalho, esperar o momento certo. E aí, vamos para a quarta e última recomendação de Abigail. Tudo bem, Saulo falou, eu tenho que amar, eu tenho que trabalhar, eu tenho que esperar, mas como que eu vou agir diante das forças heterogêneas, da indiferença dos homens, porque é duro, não é, meus amigos? É duro quando você quer, às vezes, mudar a vida de alguém que a gente nunca vai mudar, mas quando você quer falar de Jesus para uma pessoa que está dormindo, igual Paulo fala aos Efésios, né? Desperta, tu que dormes, a gente quer falar e a gente recebe incompreensão, recebe tantas pedradas na vida, e aí ela dá a última recomendação: perdoa. Sim, perdoa sempre, porque o perdão ocorre num relacionamento, porque o relacionamento tem dois lados. Quem de nós nunca magoou?
Você acha que você nunca disse uma palavrinha sequer que chegou atravessado na vida do outro? Então, quando a gente perdoa, significa que nós também já pedimos muito perdão. E se temos um inimigo, ninguém fica inimigo à toa, não é verdade? É sinal que a gente aprontou em algum momento. Então, quando eu perdoo um inimigo, é como se eu estivesse perdoando a mim mesma. Então, é esse a recomendação de Jesus: perdoa sempre. Perdoa as pedradas da vida, as incompreensões, e siga adiante. Quem carrega mágoa, carrega uma alma enodoada, uma alma suja. Então, meus amores, nós precisamos começar a buscar limpar a nossa alma, fazer uma faxina, nos libertarmos de tudo aquilo que esteja impedindo a nossa alegria, impedindo a nossa felicidade. Então, siga esse roteiro de Abigail. Ama, trabalhe sempre, espere que as coisas aconteçam, não atropele o tempo e perdoa. Perdoa 70 vezes 7. Perdoe sempre, porque você não merece carregar uma alma suja, apodrecida de mágoa. Então, meus amores, eu já vi, o Osmar deve estar bravo comigo, porque eu já extrapolei o tempo, mas eu estou tão feliz de ter ficado com você. Por isso eu quero agradecer a vocês nesta noite linda, desse 61. Eu quero mandar um beijo para Dona Alice. Você, na minha vida, tem um sentido muito grande. Eu te agradeço você ter me acolhido. E eu quero amigos do Irmã Catarina, amigos de Bauru, internautas. Eu quero muito que um dia nós possamos tirar a nossa capa, a capa dos equívocos, das falsidades, do orgulho, do egoísmo, e que possamos abrir o nosso coração e poder dizer em alto e bom tom: já não sou mais eu que vivo, mas Cristo que vive em mim. Obrigada pela tua presença. Obrigada, amigos do Irmã Catarina, pela oportunidade de eu ter voltado, mesmo que virtualmente, à casa onde eu nasci na doutrina espírita. Que lindo. Tá Vitinha, vendo, Osmar? eu estou bravo sim, viu? Porque já acabou. Eu queria mais. Olha, eu me empolgo. Agora que eu olhei aqui, falei: meu Deus, já foi. Eu acho que todo mundo queria mais, você não acha, Renata? Com certeza. Você viu que bênção, que maravilha, que Sim, entusiasmo. sim. É disso que nós precisamos. Nós precisamos demais de Tinha, Calisto, de todos, sim, de Precisamos todos de Jesus. esses, de Jesus, de todas essas pessoas que estão conosco nesse ciclo, trazendo, né, o Evangelho de Jesus, mas cada um com a sua ótica, com o seu amor. E isso é Verdade. muito bom, né, Osmar? Maravilhosas as suas palavras de hoje, Titinha. Maravilhoso o seu ensinamento. Eu acho que a gente vê palestras, bom, principalmente eu, né? Vejo muitas, a Renata vê muitas palestras. Mas, como a Renata falou, a gente precisa ouvir mais o Evangelho, né? A gente precisa voltar às raízes. Nós precisamos realmente fazer com que o Espiritismo seja o que foi proposto a que ele seja, né? Voltar a reviver o espiritismo primitivo, aquelas raízes do espiritismo, né? Do cristianismo. Sensibilidade, né? É falar Bom, ao coração, né? sim. E veja também, e como as pessoas têm visões diferentes e as visões se sobrepõem, se completam. Por exemplo, o que tu queres de mim? Essa lição que todos nós passamos por cima dela, né? Mas é como você falou, o cego quer ver? É claro que ele quer ver. Mas não é só isso. Jesus era muito mais profundo do que nós podemos pensar. 2.000 anos depois, ainda não conseguimos atingir a superfície dos conhecimentos, dos ensinamentos de Jesus. Jesus. Agradeço de coração por tudo que você fez hoje.
Olha, eu estou emocionado por ter te conhecido, emocionado pelas lições de hoje. Estou extremamente feliz porque tenha sido você a falar no dia do aniversário do centro. E eu sou muito grata, Osmar. Nossa, você não sabe o presente que você me deu. Presente que nós ganhamos. Então, eu queria agradecer a todos os internautas que ficaram conosco até esse momento. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto nós gostamos também. Você sabe que nós estamos no ciclo de palestras do Mês Espírita. Amanhã não terá palestra, mas na quinta-feira a gente encerra com uma palestra maravilhosa da Malena, que é uma pessoa de Curitiba, que vai nos brindar também com seus ensinamentos, os seus posicionamentos sobre a nossa doutrina espírita. Eu espero que todos vocês tenham uma semana maravilhosa. Que Deus proteja todos nós, proteja principalmente a Titinha Calixto pela bondade de nos atender hoje, mas que proteja a cada um de vocês, a cada um das suas famílias, a cada um dos seres humanos que, como a Ditinha disse hoje, estamos todos no mesmo barco. Apesar que ela disse com outras palavras, mas foi necessário uma pandemia para a gente entender que somos todos iguais e saber que alguns não entenderam ainda. Então, meus amigos, obrigado a todos vocês, de coração. E Renata, você poderia encerrar? Com certeza. Vamos então encerrar, né, em grande estilo, fazendo uma prece de agradecimento por essa noite maravilhosa, por essa lição esplendorosa, que é sempre a lição que está em Paulo e Estevam, que nós possamos colocar em prática tudo o que foi dito hoje, que nós possamos amar, que nós possamos trabalhar, que nós possamos ter a paciência de esperar e que nós possamos aprender a perdoar. E que dessa maneira, certamente, nós teremos uma existência muito melhor. Que Deus abençoe o lar de cada um que está nos ouvindo agora. Que Deus abençoe imensamente a nossa querida palestrante. Que ela continue iluminando a todos que a ouvem, e que Deus abençoe essa casa maravilhosa que a Dona Alice um dia fundou, e que Deus abençoe e que a irmã Catarina esteja com todos nós, que a espiritualidade superior nos ilumine, que nós também possamos ter esta perseverança no caminho, no Evangelho de Jesus. Que assim seja. Que assim seja. Então, para completar, em nome da diretoria do Centro Espírita de Irmã Catarina, Ditinha, receba a nossa gratidão, Eu que agradeço, tá? receba o nosso abraço carinhoso e receba o nosso convite para estar conosco quantas vezes mais você puder estar. Muito obrigado. Muito Eu que obrigado, agradeço. Renata. Renata. Muito obrigado. E obrigado também ao nosso pessoal da retaguarda, Frank. Obrigado pelo seu bom trabalho. Até a próxima, gente. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus. Assim seja.